do Palmeiras. Se tocar, tocou, o Bandeira deu condição. Uma bomba, gol! Que chutaço do Giovani, que chutaço! Minutos do primeiro tempo, cobrança pro gol, batida! Gol! É do Vitória! Uma cobrança de falta perfeita, belíssima cobrança do Giovani! Tem uma falta para bater. Giovani bateu pro gol! Giovani. Not a bad effort. What an effort. What a goal. Giovani brings Hull back on level terms. Would you believe it?